Não tem como a casa de uma vez, cara. Não tem como, cara. Já solta já, cara. Poxa, você já tá porra, velho. Tá indo já, cara. Já tá ao vivo? Tá, cara. Tá aberto. Tá pra lá, né? Tá apavorado, truta? Tá virando de nada lá, cara. Só vira só pra lá. Vira pra lá. Tá gravando o que, só? Vai, tá gravando aí. Vai ficar até amanhã. Eu não vou gravar pro tanto aqui não, Wes. Pô, você enche o saco, mano. Dá... Vai, tio, dá logo as mãos em você, sabe? Luciano Paulo! Bora, molecão! Brasil vs Cuba! O cubano! Rubel, sei lá o que. Rubel, esquecer. Esqueci o quê? Rubel, esquecer. Olha aqui, o maluco aí, internacional da Forja de Campeões. É, mano. É Brasil e Cuba, Brasil e Cuba. 8-1, Natan, é Brasil e Cuba, o cara é cubano. A porrada vai comer. Logo o cubano aqui, hein? Vamos, senhor!
Ah, boa. Vai, Luciano!
Brasil, Brasil! Vai, isso que é luta, hein, vai. Olha a guarda, tá braço, é isso aí. Eliseu, Pimentas. Aí, aqui você vai botar a mão. Não, mas sair com nós hoje. A vitória é nossa, rapaz! Evangelho! É Luciano, rapaz! Engraçado! Curtiu, curtiu, olha, curtiu, olha. Hoje tá difícil esse resultado aí, né? E aí, Hugo? Ô, Hugo! Trocou de lugar, meu filho! Virou médico! Dois pontos a um, hein? Dois pontos a um, contexto internacional dentro da Forja de Campeões. Vencedor por dois pontos a um. Já era, mano. Prazo ganho. O representante do Coliseu... Brasil e Cuba do Brasil. Mas é engraçado, cara. Luciano.